Contabilidade na TV, mídia eletrônica oficial da 23ª Convecom. Realização CRC São Paulo. Apoio educacional. SCI Sistemas Contábeis. Conheça o ambiente contábil único e organize sua empresa. Senac São Paulo. Pós-graduação na área de finanças e contabilidade é no Senac. Serasa Experian. A gente trabalha para você crescer. E acho que a convenção nós acertamos, né, de trazer esse tema, ciência estratégica a serviço da sociedade. Tem tudo a ver com o momento que a gente está vivendo, numa transição de executores para gestores. Feira de negócios, ela sempre atrai muitas pessoas, os congressistas gostam muito de já conhecer as novidades, já conhecer tudo que os patrocinadores têm a oferecer. Teve a preocupação de propor uma programação que pudesse também atender ao congressista, mesmo quando ele não estivesse em sala de aula. E cada entidade, ela cumpre um papel dentro dessa convenção, né? E cuida do seu público. O nosso público é o profissional da contabilidade. A dinâmica hoje da alteração da legislação é muito rápida e se ele não participar, ele está fora do mercado. Senhoras e senhores, boa noite. É uma honra muito grande, como presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, discursar em nome das entidades contábeis congressadas. Será agraciado neste momento com a medalha professor Hilário Franco, o contador, professor, doutor José Carlos Marion. Este protocolo de intenções propõe que os signatários envidarão esforços para a implementação de ações conjuntas que possibilitem a realização de campanha com vistas ao fortalecimento do Conselho Estadual. Estamos sempre à disposição e prontos para apoiar, porque a causa, a luta e a importância dos contabilistas é indiscutível. Parabéns, bom congresso a todos, um grande abraço, muito obrigado. Desde a situação da nossa imagem, que muitas vezes ela tem alguma repercussão negativa e infundada, teríamos muita humildade se fosse verdade algumas afirmações, mas não são, até questões de ordem tributária, fiscais, que realmente sobrecarregam o profissional, onde ele trabalha muito mais para o governo do que para aquele cliente, agregando valor. Então, acho que nós temos sim que nos unir, soltar a nossa voz com relação a situações
que a gente vê aí erradas e parar de gritar tanto pelo terceiro. A gente fala demais e reivindica para outros. Vamos começar a falar da profissão e reivindicar em favor da profissão. Tudo que vem acontecendo no Brasil e no mundo nos leva a projetar a contabilidade como uma das ciências mais demandadas no mundo nas próximas, pelo menos nos próximos 5 ou 10 anos. A minha vida toda, eu nunca pensei em lucro, e o lucro sempre existiu na minha vida. Meu contador é o que foi, aquilo que eu disse aqui, né? A sala número 1 lá do nosso escritório novo, eu tenho 10 salas, e a sala número 1 foi uma homenagem para o meu contador, né? Ele que organizou, ele que deu os passos. A gente cresce muito às vezes e cresce desordenadamente. Então é ele que ordena esse processo, é ele que dá a base de sustentação. E acima de tudo, um contador precisa ser amigo do cliente, né? Precisa ser uma pessoa que tem a responsabilidade, mas acima de tudo que tem a confiança do cliente. Conhecimento a gente leva embora, replica, né? Isso é importante dentro dos escritórios de contabilidade, das empresas, dos profissionais que vieram para cá, isso é replicado. E também nós esperamos, com esses 5 painéis que falam sobre as tendências da profissão, é que realmente nós criemos um eco. Quais são as perspectivas da profissão para os próximos anos, né? Dentro das áreas que nós estamos abordando. Então isso cria um eco e realmente é uma constatação construída coletivamente aqui na convenção pelos painelistas e pelos congressistas. Esse equilíbrio entre o custo, esse investimento no projeto tributário e o retorno que se espera dele. Começa a levantar o patrimônio da administração, você começa a ver que tem vários bens que estão sendo utilizados por terceiros. O que eu tenho notado nos executivos que eu atendo depois de uma demissão é que eles têm um baixo nível de inteligência mercadológica. Não entendem muito bem que mercado de trabalho é um lugar de troca, que a gente precisa ter um produto ou serviço de qualidade, que precisa ser conhecido e para isso tem que fazer marketing pessoal, que não deve ter preconceito em relação à venda do próprio serviço para poder fazer isso com desenvoltura, objetividade, e que também precisa cultivar o relacionamento quando não precisa, para ter quando precisa. Nós estamos numa fase de excessos fiscais em todas as áreas. Grandes empresas, médias empresas, pequenas, microempresas, sofrendo terrivelmente nas mãos de uma obsessiva busca pelo dinheiro. Não há dúvida que algumas coisas realmente eles acabam fazendo certo. Mas, infelizmente, a gente está dentro de um ambiente não salutar e que está aumentando o nosso custo Brasil. Eu participei da perícia contábil, adorei, porque é um ramo que eu quero entrar. Por enquanto, ainda não consegui, mas eu estou já fazendo curso para poder entrar nesse ramo dentro da contabilidade. Eu participei das mudanças contábeis, né, atualmente, a era digital, muita mudança, né? O cliente do dia de hoje tem que estar cada vez mais focado com
a própria pessoa que presta o serviço, né? Eu participei da palestra da CRC Social. Eu achei muito importante saber das entidades que precisam de auxílio, de apoio, e é importante que os escritórios contábeis também dêem essa ajuda para essas entidades e ter um abatimento no imposto de renda também é muito proveitoso isso. Duvido que tenha um homem aqui nessa plateia, por mais experiente que você seja, que consegue abrir o sutiã de uma mulher em menos de uma hora. Porque não abre essa merda, foi o pai das minas que construiu. A gente passou o dia inteiro, desde as 10 horas da manhã até as 7 e meia da noite, com conteúdo técnico, outras disciplinas, mas sim, a conhecimento, coisas realmente sérias, né, da profissão, são muito importantes. E para recarregar a bateria para o dia seguinte, nós trouxemos o Fábio Rabin. É um stand-up, então foram 40 minutos de muita risada. A gente merece, né? Não é só trabalho, né? A gente merece curtir um pouquinho, relaxar um pouquinho. Foi gostoso também, foi uma inovação e foi muito gostoso. O nono Encontro Nacional da Mulher Contabilista vai de vento em popa. Estamos preparando tudo para navegar em águas tranquilas de 27 a 30 de novembro. Nosso objetivo é a educação continuada e aqui na convenção nada melhor do que trazer o contabilista para essas palestras para que ele tenha novos conhecimentos e faça uma pequena reciclagem. O SESCOM participa já de 23 convenções aqui do Conselho. É uma parceria ativa de muitos anos, com foco mais voltado nas empresas de contabilidade, né? Então, nós temos aqui na participação tanto de treinamento, sempre voltado à gestão e qualidade de gestão para as empresas de contabilidade, e temas tributários voltados a empresas de contabilidade também.